Olá, amigos do meu canal no YouTube, eu sou o professor Demóclis Rocha e neste vídeo apresentarei uma questão sobre porcentagem. Essa questão aqui: Paulo ganha 70 salários mínimos mensais. Joaquim ganha 30% a menos do que ganha Paulo. Quantos salários mínimos mensais ganha Joaquim? Vamos partir para uma resolução. Sabemos que Paulo ganha 70 salários mínimos e que Joaquim ganha 30% a menos do que ganha Paulo. Então, o que que isso significa? Devemos calcular 30% de 70, porque Joaquim ganha 30% a menos. Uma vez que a gente saiba quanto que é 30% de 70, a gente pode retirar esse valor de 70 e ver quanto que o Joaquim ganha. Então, ó, 70 é o valor que o Paulo ganha, 70 salários mínimos, tá? Então, 70 corresponde a 100%. Perceba que para resolver essa questão, a gente nem precisa saber quanto que é o valor de um salário mínimo, mas a gente sabe que o Paulo ganha 70 salários mínimos. Então, 70 salários mínimos corresponde a 100%. Agora, o Joaquim ganha 30% a menos do que ganha Paulo. Então eu quero saber 30%, 30% de 70. Corresponde a quanto? A gente usa uma letrinha. Aí a gente calcula o valor que corresponde a 30%. Se 70 salários mínimos corresponde a 100%, quanto que vale 30%? Tá? A gente pode calcular utilizando regra de 3. Vamos fazer assim: 100 vezes x. 100x igual a 70 vezes 30. 70 vezes 30. Eu vou repetir aqui o 100x e vou calcular 70 vezes 30. Como 7 vezes 3 é 21, então o resultado será 21, mas eu vou colocar mais um zerinho daqui e um zerinho daqui. Então vai dar 2.100. Agora, o 100 que está multiplicando passa para o outro lado dividindo. Então, x será igual a 2.100 dividido por 100. Aí fica fácil, porque a gente pode cortar esse zero com zero correspondente. Esse aqui com esse zero correspondente, sobra só 21 dividido por 1, que dá 21 mesmo. Então, se 70 salários mínimos corresponde a 100%, é o todo, né, do que ganha lá Paulo, quanto que é 30%? 30% é 21. Então, 30% corresponde a 21 salários mínimos. Para eu saber quanto que o Joaquim ganha, bom, eu sei que o Joaquim ganha 30% a menos, né? Mas 30% corresponde a quanto? A 21. Então, eu vou fazer a conta 70 menos 21 e vou ver quanto que dá. Vamos lá, de onde tem zero a gente não tira 1, a gente pode pedir emprestado daqui desse 7, né? Vamos tirar uma dezena daqui, aqui vai ficar só 6. A gente aumenta 10 aqui nas unidades, né? Os mais espertos sabem que eu escrevi o número 70 como se fosse 60 e 10. Agora 10 tira 1, fica 9. Agora 6 tira 2, fica 4. Então, quantos salários mínimos ganha Joaquim? Joaquim ganha 49 salários mínimos, tá? Agora revisando. Paulo ganha 70 salários mínimos. Isso é o todo. Joaquim ganha 30% a menos. Então eu calculo 30% de 70 para ver quanto que dá. 30% de 70 deu 21. Então o Joaquim ganha 21 salários mínimos a menos. O Paulo ganha 70, o Joaquim ganha 21 a menos. Então o Joaquim ganha 49. Joaquim ganha 49 salários mínimos. Joaquim e Paulo estão muito bem, né? Porque se você considerar um salário mínimo de hoje, é mais ou menos uns R$ 950, já pensou? O Paulo ganha 70 salários mínimos, o Joaquim ganha 49, eles estão muito bem. Acho que eles trabalham no Poder Judiciário. Gente, a gente fica por aqui. Um abraço e até a próxima. Tchau!